just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you, my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hear me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh, love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. All of the times I've been there, times I came through, I'd meet you anywhere if it. Oi, oi, meus amores, já é domingo por aqui, estou preparando o meu almoço, aliás, já está preparado, né? Eu não mostrei fazendo nada, mas assei um frango, uma linguiçinha, umas batatas, fiz uma maionese. These days I just don't know, pick a fence in the valley, you know the mother girls will love you like I do. Can afford to give up on you. And you know I wouldn't do that to you. You know. Meus amores, esse é o nosso almocinho de domingo. Então coloquei aqui um pouco da carne que eu fiz, o frango, a linguiçinha, a batata, esse arroz amanhecido, fiz esse espaguete integral com espinafre, tomatinho, cereja. Olha que delícia. Só tem tomatinho, cereja, alho, espinafre, muito bom. Uma chicória refogada, uma maionese. Então esse é o nosso almocinho, como sempre, a coquinha para acompanhar, né? Então é isso, nós vamos almoçar agora. Meu marido já está almoçando, ó. Ele está com fome. Então é isso, bora aqui comer. Bom dia, meus amores. Hoje é segunda-feira por aqui. Já tirei tudo aqui da minha cama, troquei o lençol. E já tirei o tapete também para lavar, porque estava sujo. E aqui o tempo está nublado, bem nublado, olha. Um friozinho delicioso. Não temos sol por enquanto, mas mesmo sem sol, vou lavar o meu tapete do quarto e lavar minha roupa de cama. Mas aqui, ó, está tudo limpinho, não tenho o que fazer, tá tudo bem limpinho, tá vendo? Ó, tudo em ordem, graças a Deus. Agora são quase 9 horas da manhã. Eu nem desci ainda lá pra baixo. Aí eu vou descer agora, já joguei todas as roupas de cama lá pra baixo. Ó, aqui também já arrumei tudo, guardei as roupas que estavam aqui em cima. E aqui no Gustavo mexendo no telefone. Gustavo! Olha, ele deixou o telefone fora do gancho. E Gustavo, olha aí. Gu! Olha, ele escapou lindo. O que você tá fazendo aí? Vem aqui. Vem com a mamãe. Vem. Vem aqui, ó. Não, vamos lá. E essa caixa aqui? É Gustavo. Não pode. Não pode ficar mexendo no telefone. Não, não pode. Tá, filho, vai com Deus. Então é isso, meus amores. Agora eu vou descer. Aqui também eu já tirei tudo. É que eu tirei, ó. Só deixei assim, mas tá tudo assim, né? Do jeito que tem que estar. Aqui as coisinhas do Gustavo, eu vou descer. E ficou assim, ó. Eu vou descer também. Aí eu vou já levar essas coisas aqui lá pra baixo. E aqui tá tudo limpinho, depois mais tarde eu só passo um paninho, coloco os tapetes de volta que eu desci pra lavar.
E como só tem aqueles, né, meus amores? É difícil. Used to be optimistic. These days I just don't know. Pick a fence in the valley. I hope it's losing its hold. You know the mother girls will love you like I do. Can't afford to give up on you. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh, love, what I won't do. And waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, oh, oh. Chasing waterfalls. Oh, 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 you've got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my call. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh, love, what I won't do. Chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. All of the times I've been there, times I came through. Meus amores, eu dei uma limpada aqui na minha geladeira, só passei um paninho nela, dei uma organizada mais ou menos. Porque tem bastante coisa, comida pronta de ontem, né, de final de semana. Então aí a gente já vai consumir, ali tem um frango temperado, depois a gente vai ver se vai assar, ou como, que a gente vai fazer, se vai congelar. Aqui, ó, é a goiabada cascão, viu? Nós não comemos ainda, né? Vamos ver como ela ficou. E eu vou comprar um queijinho fresco, meu marido foi comprar, disse que não tinha, e eu quero comer com queijo fresco, eu tô aguada pra comer. Aqui também, ó, já dei aquela manutenção. Ali só ignore, meus amores, tá o rodinho, a pá, que eu vou levar lá pra frente pra lavar lá e o Gustavo derrubou. Então eu vou levar lá pra frente, mas do restante tá tudo em ordem, tudo limpinho aqui. E aqui também vocês viram, eu já molhei tudo as minhas plantas, né?
Tem umas plantas aqui diferentes, né? Que veio do sítio do meu filho, eu já coloquei aqui. Tem bastante plantas agora e eu vou cuidar delas para ver se elas ficam bonitas, né? E então eu trago lá do sítio dele e eu cuido. E vamos ver como que vai ser, né? E aqui agora eu vou passar um pano, que aqui está sujo porque eu dei uma organizada na geladeira. Já lavei, tá tudo limpinho. Ao sol está todo vapor, lavei tapete, a máquina está centrifugando, tem roupa no varal, tem muita coisa ainda para mim fazer aqui hoje. E o Gustavo está lá na sala, ó, ele já mamou o tetezinho e daqui a pouco eu vou dar o almocinho para ele. Ele está lá assistindo, mas lá só a baguncinha do Gustavo mesmo, tá tudo em ordem, tudo limpinho. Ontem à noite eu passei pano aqui, limpei tudo. Essa plantinha aqui, ela estava lá fora, veio do sítio também. É linda demais, maravilhosa. Não sei o nome dela, meus amores. Ela veio, ela estava até com uma etiqueta, mas eu não lembro o nome dela. Não guardei o nome dela. E o vento fica derrubando lá fora, então eu tive que pôr aqui dentro, porque senão ela ia cair e ia quebrar. Caiu já acho que umas 3 vezes, aí eu tirei, coloquei aqui na mesa e ficou linda, meus amores, olha só. Ela é muito linda, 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 linda. E então é isso, aí aqui ó, só vou mostrar assim pra vocês rapidinho, tá? Chegou mais uma bonsai, mas eu não sei o nome da planta, né? Aí eu coloquei ali. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you, my heart's more than a toy. Please go easy on me, baby. Send message after message, forward my call. Next day you'll hear me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know. Meus amores, eu passei amaciante em todos os móveis aqui da minha casa. É uma misturinha que eu faço. Aqui eu coloquei só amaciante e água. E então eu passei em todos os móveis. Pensa numa casa cheirosa, meus amores. Pensa numa casa cheirosa. Gustavo vai dormir. Eu já deixei até a luz lá apagada. Aliás, a luz tá acesa ainda. Eu vou apagar, mas ó. Ele estava limpando também o caminhãozinho dele. Mas aqui eu passei, ó, esse paninho. Passei no chão. Pensa numa casa cheirosa, deliciosa com esse amaciante. Passei aqui na cadeirinha do Gustavo. Então, tudo está cheiroso aqui, ó. Passei aqui tudinho, ó, no chão, amaciante. Pensa numa casa cheirosa. O amaciante, a diferença dele com o produto de limpeza, que dependendo do produto de limpeza, você acaba de passar, sai o cheiro, né? O amaciante fica o dia inteiro, a noite toda e amanhã de manhã, quando você acorda, a tua casa, você ainda sente o cheiro do amaciante. Eu passo também nos azulejos, assim, ó, paninho todo úmido de amaciante, que fica gostoso, meus amores. Tudo maravilhoso. Até coloquei aqui o amaciante que eu trouxe, ó, aquele que meu marido comprou, tanto que ainda tem. Faz acho que 2 meses que ele comprou. E olha que eu uso muito pra casa. Então, olha, eu passei aqui também, sem contar que dá um brilho, né, na pedra, ó. Dá um brilho, deixa a pedra brilhosa, deixa tudo maravilhoso. Vou ver se eu faço o Gustavo dormir agora, meus amores. O Billy não para de latir. Aqui, ó. Aí ele tem água, ele já comeu, mas ele quer ir lá, meninas. Ele quer ir lá. E a minha cachorrinha tá no cio, não pode. De jeito nenhum, não pode. É deixar ele lá e ele já corre lá com ela. Meu marido falou, não deixa, pelo amor de Deus, senão ela vai pegar cria. E ela tá aqui, ó, dormindo de boa, mas aí ele vem pra cá e já era. Olha aqui, eu já coloquei tudo no lugar. Meu cobertorzinho, minha manta também da cama, eu lavei. Depois eu vou estender tudo aqui, ó, nesse varal aqui de baixo. Então eu vou lá agora fazer o Gustavo dormir. Eu já dei o tetezinho, vou deitar com ele, senão ele não dorme. Então, estou dando uma limpadinha aqui no meu lavabo. Tá limpo, né, na verdade. Eu só tô passando uma misturinha de amaciante, que eu sempre passo no banheiro quando eu faço uma manutenção, para deixar ele bem cheirosinho, tudo organizado e cheiroso, né? Limpinho e cheiroso.
Passo aqui também, ó, na capinha do lixo, na parte de cima. Aqui também, meus amores. Gosto de deixar tudo bem limpo. It's what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you? My heart's more than a toy. Please go easy on me, babe. Send message after message. Forward my call. O banheiro já organizado. Tudo limpinho, cheiroso. Olha, ficou tudo limpinho. Ó, tudo limpinho. Aqui o chão também. O chão já tinha passado o pano. Aí passei na porta também, ó. E agora fica aquela sensação de casa limpinha, cheirosa. Eu vou encostar e eu vou fazer ele dormir. Não, ele vai rodar pela casa, ele fica rodando, é sério, não tô brincando não. Ele fica assim, ó, já tomou banho, ó. Vou colocar essa coisa aqui, levar ele pra fazer uma naninha, meus amores, senão ele vai ficar assim, ó. Ó, não sei você que tem criança aí, se é desse jeito quando tá com sono. Ele não dorme, fica rodando pra lá e pra cá. Então eu vou deitar, vou apagar a luz aqui. Eu vou até tirar o meu chinelo, ó. Eu até arranquei meu chinelinho. Abaixar a TV, né? Que senão ele não dorme mesmo. E apagar aqui, meus amores. Ver se o Gustavo dorme. Vamos fazer naninha com a mamãe. Ó, o TT, ele mamou tudo. Abaixar porque a TV tá muito alta, ó. Deixa eu pegar o controle e vou abaixar pra desligar. These days I just don't know. Pick a fence in the valley. I hope it's losing its hold. You know the mother girls will love you like I do. Can afford to give up on you. And you. Acabei de tomar um banho, lavei minha cabeça. Olha só isso aqui. Eu preciso secar com urgência, gente. Olha isso. A situação. Precisa secar. Tá todo. Tá molhado e está precisando de progressivo, gente, mas não vou fazer não, vou fazer uma selante nele. Agora eu vou secar lá embaixo, porque o meu secador ficou lá embaixo, então vou descer e vou secar ele lá embaixo. Então já me arrumei aqui, ó, que eu tenho compromisso 7h30, já passei aqui uma maquiagem bem levinha, não sei se dá pra ver, deixa eu virar. Aqui acho que dá melhor, né, pra ver. Coloquei essa calça jeans aqui, ó, que é uma calça jeans bem levinha, batida, calça jeans de todos os dias. E essa blusinha aqui, de oncinha. E é isso. E agora eu vou descer pra secar meu cabelo. Aqui eu já fechei, ó. Aqui eu já... Não, aliás, é assim. Ó. Aqui eu já fechei aqui, ó, que está... Tá ventando. Nossa, o tempo tá feio. Aí eu só tô de chinelinho, tá? Mas descendo lá embaixo, eu troco meu sapato. Então é isso. Meus amores, estou aqui fazendo um franguinho para janta e para meu marido levar amanhã cedo para o trabalho, que ele está almoçando fora. Coloquei aqui, ó, tem uma fritada no frango que eu já deixei temperado desde sábado, desde ontem, de domingo. E aqui coloquei mini cenourinha, eu vou cozinhar ela junto, tá bom? Eu vou colocar pimentão, vou pôr o batata também, que meu marido gosta. Então é isso, e vou formar aqui o nosso molinho delicioso. Eu piquei aqui um pimentão amarelo e estou picando um verde, ó. O amarelo, agora estou picando um verde. Separei aqui também essas batatas que eu vou pôr. Vai ficar uma delícia. Nós amamos pimentões, meus amores. Amamos. Principalmente o amarelo e o vermelho. Eu amo. Eu acabei de chegar de um compromisso, ó. São 9 e poucas da noite. Agora eu vou descascar essas batatas. Meus amores, acredita que estava chovendo?
Mas está um calor. Está muito quente por aqui. E estava chovendo. Agora parou. Mas estava chovendo. Que delícia, né? Podia esfriar de novo, né, meus amores? Porque tá muito calor. Nossa, já tem 3 noites que a gente dorme com o ventilador ligado. Tão calor. You know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way. Olha só esse caldo, que delícia. Esse caldo, meus amores, é mostarda, tá? É mostarda, maionese e molho inglês. Que delícia. Olha, tá branquinho, mas o frango tá douradinho, viu? Parece que tá branco aqui no vídeo. Mas não está, ó, ele tá douradinho. Agora vai soltando a crostinha. Que delícia, essas mini cenoura, uma delícia, ó. Nossa, uma delícia. Aí coloquei as batatas também. Agora eu vou cobrir ele de água. Já vou jogar os pimentões, ó. Bastante pimentão, hein? Coisa boa, ó. E o cheirinho começa a subir. Aquele aroma delicioso. Aquele aroma de dona de casa, né, meus amores? Dona de casa no fogão, bom demais. Essa semana chega a minha chaleira, viu? Assim que chegar eu mostro pra vocês. E essa daqui, ó, já era. Já era, eu vou pintar ela e deixar pra enfeite. Ficou horrível. Ó, agora eu vou colocar aqui, ó. Ó, essa é a quantia de água que eu coloco no meu frango. Lembrando que esse aqui é coxa e anticoxa, tá? Mas é só essa água. E aí eu vou deixar até secar, deixar só aquele caldinho, sabe? Bem no fundinho. Depois eu mostro aqui pra vocês. Olha só, meu marido comprou queijinho fresco. Já lavei ele, viu, meus amores? Deixei ele em cima do pacotinho. Ai, tô de água na boca. Mas depois da janta eu vou comer com a goiabada. Aquela goiabada cascão, meio cascão, né? Meus amores, ó. Ele pagou R$18, queijinho fresco. Fresquinho, queijo branco, né? R$18, delícia. Aí eu vou tampar. Oh, meu Deus. Vou fazer meu arrozinho aqui. O franguinho está todo vapor. Dá uma refogadinha nesse arroz. Colocar água. Coloquei um pouquinho de chimichurri para fazer ele, porque aí fica tão bonito e gostoso. Deixa eu dar uma refogadinha. Olha o nosso franguinho, ó. Que delícia. Muito bom. Ruim iluminação, né? Ó, vou guardar meu queijinho delicioso que nós vamos comer depois. E vou desenformar a goiabada. Vou desenformar a nossa goiabada. Olha só, nossa goiabada cascão, ó. Tá ruim a iluminação, né? Ai, meu Deus. Será que eu consigo? Ai, gente. Olha, eu estou cortando aqui, ó, para facilitar. Ó, ela não ficou dura 100% não, mas tá vendo, ó? A claridade não está ajudando, meus amores. Mas olha, vocês estão vendo? Ó, minha mão está limpa, tá? Tá vendo? Tá meia mole, mas dá pra tirar. Olha isso. Ó, não é, tipo, ó. Nossa, ficou muito boa. Depois a gente vai comer. E ó, ficou certinho. Olha isso. Vou deixar na geladeira e depois a gente vai comer. Depois do jantar eu vou servir. São praticamente 10 horas da noite. Tarde, né?
Deixa eu comprar um vídeo. Chasing waterfalls. All of the times I've been there, times I came through. I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Pick a fence in the valley, I hope it's losing its hold. You know the mother girls will love you like I do. Can afford to give up on you. And you know, chuva que está aqui. I wouldn't do that to you. You know, pensa na chuva, I wouldn't treat you that way. No, I've been burning. Olha, can't catch up. Uma chuva deliciosa que está aqui. Minhas plantinhas que gostam. Olha, eu vou fazer um pirãozinho, porque esse molho aqui, ele tá demais. Então, eu não vou deixar secar tudo, eu vou usar um pouco pra fazer um pirãozinho, porque está maravilhoso. Eu liguei o fogo, eu vou despejar um pouco de farinha, pouquinho, tá? Ó, coloquei a farinha aqui, agora eu vou colocando o caldo. Olha isso. Olha isso, porque tem muito caldo. Olha. E agora eu vou dar uma mexidinha, que não em pelota, viu? Rapidinho. Olha, gente, que coisa boa. Um pirãozinho rapidinho. Olha pra isso. Que delícia. Vou pôr mais um pouquinho de caldo. Ó. Eu gosto de pirãozinho bem molinho, gente. Com sabor de frango. Olha que delícia. Simplesinho, fácil de fazer. E você aumenta aí, ó, o seu prato pra pôr na mesa, né? Fazendo um pirãozinho, olha que delícia. Ah, eu quando eu vejo um caldinho desse, que ele tá bom demais e tem bastante caldo, eu faço um pirãozinho de costela, então, meu Deus. Bom demais. Ó, ainda vou pôr mais um pouquinho de caldo. Ó, caldo daqui, gente. Pegando. Não tem problema que o frango já está cozido, tá? Agora tá bom. Ó. Delícia. Olha isso. Deixar mais um minuto e já tá bom. Agora aqui esse frango, ó, olha isso. Deixar ele. Já tá começando a desmanchar esse frango. Mas eu acredito. Olha isso. Ó. Viu? Cozidinha a batata. Vamos ver a batata. Ó. Tá vendo? Mais dois minutinhos. Batata está excelente. E o franguinho nem precisa dizer, né? Ó. Está desmanchando. Deixa mais, na verdade, uns cinco minutinhos. Aí eu desligo. Olha esse pirão. Ó. Preciso comprar panelas novas, viu? Mas eu acredito que até o mês que vem eu já comprei. Aí eu mostro pra vocês. Vou levar vocês comigo a hora que eu for comprar, tá bom? Olha isso. Vou comprar panelas lindas pra nós. Prontinho. Pirãozinho pronto, ó. Derreteu a farinha, tá vendo? Ó? Alguns gruminhos só. Que com a quentura ele termina. Delícia. Marido ama, gente. Ai, eu amo fazer porque o marido ama comida. Uma das comidas preferidas do marido. Só faltava ter o quiabinho, viu? Aí ia ser completa. O nosso arrozinho, olha isso.
Não dá pra ver a cor que ele está, gente, tá amarelinho, tá? Mas não dá pra ver, ó. Por causa da claridade, mas tá amarelinho o nosso arroz. Vou deixar mais um minutinho e a gente já desliga. Então esse vai ser nossa jantinha deliciosa. E aqui eu tirei, aqui eu tenho um pouco de couve picada. Aqui, ó. Ó. Depois nós vamos colocar no prato. Deixa eu abrir. Ó, é couve crua, tá? Picada. Aí a gente coloca no prato, coloca o franguinho por cima. Vocês vão ver a delícia. Não precisa nem de refogar. E aqui é um refogadinho. Ó, de abobrinha que eu fiz. Eu vou esquentar também. Aqui é o restante da nossa maionese, ó. Que aí meu marido já acaba de comer. Que eu fiz ontem, né? É bom já acabar de comer hoje. Já estou arrumando ali o lugarzinho meu, do meu marido e do Gustavo. Ó, tapete do meu quarto, coloquei aqui. Quando eu subir, eu já subo pra cima. Marido tá lá na sala com o Gustavo. Gustavo, olha isso. Ai, as plantas agradecem, né? As plantas agradecem. Nossa, as plantas amam. Nossa, eu amo também, gente. Ai, meu Deus, obrigada por essa chuva deliciosa. Obrigada, meu Deus. Que coisa boa, gente. Nós temos que agradecer pela chuva, agradecer por tudo. Porque é maravilhoso, não? Tudo que Deus dá é maravilhoso. Prontinho, comidinha na mesa. Jantinha, né? Jantinha na mesa. Olha como ficou o frango. Olha a cor que está esse frango. Que delícia. Olha o arrozinho. Gente, tá amarelinho esse arroz, mas não tá dando pra ver que ele tá amarelo. Ai, pense com chimichurri, que delícia. Pirãozinho. E a nossa couve que nós vamos colocar no prato. E a maionese de ontem, que sobrou. Tudo fresquinho aqui, viu, meus amores? Só a maionese que é de ontem. Então, bora aqui comer. Não temos, não vamos fazer suco. Vamos tomar água. Olha que delícia. Bora aqui comer. Vocês estão servidas? Vou fazer meu prato. Vou mostrar aqui como que a gente, que eu faço, ó. Pratinho pronto, olha que delícia. Bom demais, né? Estão servidas, meus amores. Olha, isso aqui é o encontro da coxa. Deixa eu virar ele assim pra aparecer, né? Olha que delícia. Estão servidas. Olha esse pirão com arroz. Olha isso. Bom demais. Uma delícia. Olha a melhor hora, meus amores. Olha isso. Peguei até essa espátula aqui pra me cortar o queijinho. Essa daqui. Acho que eu vou cortar o queijo com essa. E essa... A... cortar o queijinho. Peguei até a espátula, meus amores. Olha isso. Pra cortar. Olha, eu acho que pra cortar a goiabada, essa daqui é excelente. E coisa boa. E o nosso queijinho. Olha isso. Coisa boa, né, meus amores? Olha.
Que delícia! Goiabada cascão, gente, que delícia! Olha, do marido ficou caprichado. Ó, delícia, né? Bora que comer, gente. Experimentar juntinha de vocês, ó. Ai, que coisa boa. E olha, pensa numa goiabada cascão. Ficou mole, mas dá pra cortar. Olha isso. Estão servidas. Delícia. Muito bom. Já comemos. Olha o tanto que nós comemos, gente. Estava tão gostoso. Essa goiabada, vocês não têm noção. Até meu marido amou. Ele falou que está uma delícia. Gente, não ficou doce. Parece apenas o doce da goiaba. Ficou uma delícia. Olha o tanto de queijo que nós comemos. Que delícia. Eu só quis mostrar para vocês que nós comemos bastante. Estava uma delícia, gente. Nossa, muito bom. Muito bom mesmo. Agora é subir, né? E dormir, gente. Porque, ai, o cansaço bateu, né? Desde as 8 em pé, né? Cansa. Agora é só subir, gente. Ai, graças a Deus. Graças a Deus. Agora é só subir. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you, my heart's more than a toy? Please go easy on me, baby. Send message after message, forward my call. Next day you'll hear me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh, love, what I want to do. All of the times I've been there, times I came through, I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Pick a fence in the valley, I hope it's losing its hold. You know the mother.